Deixamos aqui com mais um vídeo. Eu acordar. Como todos sabem, eu estava no Algarve. Eu sou de Coimbra, né? Morava em Lousã. E agora eu vim passar 4 dias a Lousã. Só que ontem foi a viagem, mas eu não gravei. Quer dizer, eu gravei, mas não gravei. Pronto, recentemente não gravei. E então isto vai ser o primeiro vídeo oficial do meu primeiro dia cá na Lousã. E o que é que eu vou fazer hoje? Ainda não sei muito bem. Primeiro tenho que comer. Depois tenho que tomar um banho, que estou toda cagada da viagem. Depois eu tenho que ir à casa da minha irmã, porque eu tenho duas irmãs, mas uma vive no Algarve, ao pé de mim, e outra vive aqui na Lousã. Essa tem dois sobrinhos, mas eu não vou gravar, não é? Porque isso é falta de privacidade. Eu gravo depois quando sair a casa dela, e depois eu tenho que ir às compras, porque tenho que comprar umas roupas. Pois eu acho que a minha melhor amiga vem cá comigo. E acho que depois, se a mãe dela tiver deixado, eu acho que ela vai dormir na minha casa. Mas eu depois digo-vos mais alguma coisa. Então, se me quiserem acompanhar nesta viagem, vem comigo. Já me vesti. Já. Estou aqui com a minha mãe. Não sei se ela aparece, tem que ver na edição. Aparece sim. Aparece. E agora nós vamos ao continente fazer compras. Já voltamos, né, mãe? Né? É. Saímos agora do continente e agora vamos para casa comer, né, mãe? Porque comer é bom, não é? É necessário. É bom, comer é bom. E depois do almoço, se calhar a minha melhor amiga vem ter comigo. E depois voltamos ao continente. I was wondering about your mama. Did she get that job she wanted? So that car that gave her problems. I'm just curious about her honest. I know you wonder why I've been calling. Like I got ulterior motives. Though we didn't end.
Wondering if you got a body. Told you tight since I left. Wondering if you think about me. Actually, don't answer that. I know you wonder why I've been calling. Like I got ulterior motives. Though we didn't end this so good. But you know we had something so good. 'Cause I'm wondering, can we still be friends? Can we? Nós as duas vamos ali agora aos chinês, porque eu tenho que ver umas coisas para o choker que eu e a Ana queríamos. E daí a minha mãe também quer ver lá umas coisas. E então nós vamos lá ver e já voltamos, né? É. E depois eu sou capaz de voltar é com a Ana. Porque ela vai para a minha casa. Diz tchau. Tchau. Até já. Até já. Até já. Já saímos do chinês. E agora estamos a ir para casa e vamos outra vez para o continente. E eu estou a ficar sem bateria. Nós vamos para o continente porque a minha mãe quer tomar café com as amigas e eu tenho que ir atrás. E então a Ana ainda não chegou. Não sei quando é que ela vai. Eu estou um gato preto. Será que a Ana não vem? Gato preto está má sorte. Não dá nada, tadinho. Mas não sei. Por isso, até já. Mãe, diz até já. Até já. Sofia. Margarida, Silvões Martins, não sei bem como. Ué? Tem que dizer olá. Pá! Não podia esperar, não. Não toca a ninguém, como está a me deixar para dizer olá. E aí, no chat PT eu estou assim, espera aí. Olá para o vlog. Oi. Agora vou andar assim, não quero saber. Nem penso. Agora vamos dar uma volta, não é mesmo? É que ela ainda estava a olhar para mim. Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? E agora tudo vamos bom. Dar uma volta. Parem, querida. Não! Bom. Agora vamos dar uma volta. Diz tchau. Adeus. Tchau. Até já. Diz tchau. Até já. Foda-se. Tchau. Até já. A lei do retorno não adianta chorar. Acabe de ver e não ir. Pois comer e abandonar. Essa é a lei do retorno. Não adianta chorar. E não gritar. Bom, nós vamos comprar gomas. Olha, três chupas, um para cada. E gomas com fartura. 4 euros. Mas foi ela que pagou. Então, tá de boas, né? Nós vamos comer as gomas. Tchau. O vampiro. Deixa em casa gravar para chorar. Sorte é um trágico caminho. Cavalgando a prova. Em cima da sua mão. Isso se chama Maria. Chamou o quê? Peraí, pequena. Agora estamos aí para o continente. Outra vez. Elas vão me levar. Vou para casa. Mas depois eu gravo mais. Tchau. Oi. Ai, Ana, para de gozar com a minha cara. Eu estou aqui com o Cocó.
a minha melhor amiga, finalmente, que a mãe dela só vai trazer agora à noite. Mas ela não vai dormir cá. Estamos cada uma. Depois eu tenho, vou postar uma foto no Insta. Pois é, para! Ai mãe, toda a gente gosta comigo, imagina eu gravar na rua. Ai mãe. Ai, estás-me a filmar? Eu não consigo parar de rir. O que é que eu ia fazer? Tirar uma foto. Não, por acaso ia ligar um tacho. Olá, oh, não vai caber. Tadã! O que está escrito? Maria. Falta a Joaquina. Isso é Maria. Espera, segura, segura. Não podes fazer assim, senão fica. Está maravilhoso. Maravilhoso. Estraguei o ano. 4 em cada 10 mortes registradas em Portugal devem ser doenças cardiovasculares. Used to be so happy, but without you here, I feel so low. Finalizar o vídeo por aqui. Eu não finalizei antes porque eu tinha que fazer umas coisas. E a Ana foi embora há muito tempo, ela acabou por não dormir. Eu vou dormir. Espero que tenham gostado deste dia, deste vlog. E esperem pelo próximo vlog. Estou muito cansada. Então, tchau.